Aí nós afinal está começando mais um vídeo aqui no YouTube para si, eu jogando montando. Esse vídeo vou te mostrar uma receita para curar o ronco toda a noite. Então anota aí para você fazer em sua casa. 2 maçãs, 2 cenouras, 1/4 de limão, 1 giz de peça polegar de tamanho e água. Coloca todos eles no liquidificador e mistura bem até ficar na consistência ideal para beber. Se possível, escolha sempre o uso de ingredientes orgânicos, porque faz bem para a saúde. E também precisa fazer a sua parte para parar de roncar. Precisa consumir menos sal precisa ter várias refinadas. Você precisa evitar muito chocolate, precisa evitar alimentos fritos e gordurosos, por exemplo, fast food. Então, se você quiser parar de roncar, esquece McDonald's. E alimentos processados também precisa eliminar da dieta. Então, resumindo, faz muito difícil, quase impossível eu parar de roncar, porque eu gosto muito de fast food. Diga aí nos comentários se seu namorado ronca, ou seu marido, ou seu pai, ou seu irmão, ou seu primo, ou se você mesmo ronca. Comenta aí nos comentários. Isso também serve para a mulherada. Se você gostou desse vídeo, deixa um like e se inscreve. E ativa o sino. Até logo. Eu digo logo porque eu não sei qual é o dia que vai sair vídeo. Até logo. E falou.